Rolling. This is the tale of the Xochimilcos, a group of animals who, after years of hard work and of being mistreated by their owners, decide to flee their homes and go to the city to become musicians. One day, they meet in an old barn and sing to each other about their misfortunes and the things that caused them to run away. There were a couple of donkeys who spent all their time carrying sacks from the mill without getting tired. Unfortunately, as they became old, their strength wore out and the donkey's owner wanted to get rid of them. In fear of their horrible fate, the donkeys ran away. Malandro da praça, trabalha, trabalha de graça, não agrada a ninguém, nem nome não tem, é manso e não faz pirraça, mas quando a carcaça ameaça rachar, que coisa que dá, o pão, a farinha, o feijão, carne seca, quem é que carrega? O pão, a farinha, o feijão, carne seca, limão, mexerica, mamão, melancia, quem é que carrega? Preguiçoso, tudo bem, mas mula é demais. E on. Cachorro. Ei, cachorro. Acorda. Um, dois, três. É pra já, sim, senhor. Não me mata, por favor. Calma, calma, companheiro. Ninguém aqui quer ser seu patrão. Ninguém quer ser meu patrão? Não, somos uns pobres coitados, que nem você. Então me dá no osso, patrão. Nossa, que tá de céu com você. Eu estou fugindo. Da guerra? Da guerra. Pior que isso, meu chapa. Eu estou fugindo da fazenda onde eu trabalhava. Meu patrão é um aproveitador mesmo. Ele me atormentava o dia inteiro. Olha, pega isso, abana o rabo, deita, levanta. Ufa. Eu não aguentava mais. Apanhar a bola lá, estender a patata, sempre equilíbrio, sempre exercício. Coico de raça, coico de caça, coico de cal, sim senhor. Policial, sempre estou às ordens, sim senhor. Lealdade eterna, nada fazer bater. Na rabo entre as pernas. Coico de raça, coico de caça, coico de cal, sim senhor. Policial, sempre estou às ordens, sim senhor. Vamos procurar emprego de músico. Você poderia nos acompanhar? Podemos fumar um cujo junto. Acho que três animais cantando junto vai ser um sucesso. Pó, pó, pó. Eu acho que quatro animais cantando juntos vai ser mais fantástico ainda. Vocês me devem também? Uma galinha. Bom dia. Você é galinense? Bom dia, companheiros. Já vi tudo. Fugiu também, né? E como não? Galinha, o que aconteceu com você? Sabe, eu vivia numa fazenda linda, cheia de plantas e rodeada por todos os meus pintinhos. Até um dia, meu patrão, rabugento, resolveu matar todos
jamais tiram férias. Estás velha, te perdoo. Tu ficas na granja em forma de ganja. Ah, é esse o meu troco. Por anos te choco. Dei-lhe uma picada e fugi chocada. Quero cantar na onda, na crista da onda. Pois bico a mais, só faz mais feliz a grande gaiola no meu país. Bravo! Bom, já que a senhora quer ser cantora, poderia entrar com o nosso grupo, que até que pra uma galinha a senhora é. Bem apanhada, né, meu cachorro? Bem apanhadíssima, vossa galinidade. Aliás, pensando bem, com sua voz e eu com a minha, acho que podemos formar um conjunto altamente sensacional. Eu acho. Quatro animais cantando juntos vai ser mais ótimo ainda. Miau, que tal cinco? Eu acho que eu vi um gatinho. Miau, sou eu, a gatinha. Nós estamos indo para a cidade. Nós vamos formar um conjunto. Você canta também, né? Canto, infelizmente. Por que infelizmente? Porque cantar me custou muitíssimo. Canta! Canta o que queremos saber! Canta! Eu vivia num apartamento enclausurada. A minha patroa não queria que eu saísse de casa por nada nesse mundo, para eu não pegar um resfriado. Mas, puxa, gente, foi me dando uma solidão danada. Aí um dia eu fui cantar com a gataria que por aí passava fazendo serenata. Puxa, gente, pela primeira vez na minha vida eu me sentia livre. Aí, quando eu voltei pra casa... O que houve? Me aliciaram, me acostumaram, me alimentaram e me acostumaram. O meu mundo era apartamento, de telefone, fado e trato, todo dia filé mignon. Gato. Me diziam todo momento, fique em casa, não tô no vento, mas é duro ficar na sua, quando a luz da lua, tantos gatos pela rua, que de noite vão cantando assim, nós ser um bom músico. Somos nós. Exatamente, somos nós. Bonded by the similarities of their stories, the animals decided to form a band and together follow their dream. Ow, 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 we
animais adaptados como besta são ainda. Tinha um barão, quem ainda? Espertalhão, quem ainda? Nunca trabalhava, então achava a vida linda.